trator? Também aqui sem encher o carro, ainda é. É que aqui, ó. E aqui é boa, senão. Quem é seu trato? E aí, seu Messias? Sou, Luiz. Beleza? Só fazer uma entrevista aí da lenha. Ah, é, vamos colocar no YouTube, né, pra ficar pra todas, pras futuras gerações. Opa. Né, Nilco? É bom fazer, né? E o toizinho? Toizinho, tá lá no Paraíso. O toizinho. Esse aqui, né? Quer deixar ele, né? Olha aqui, ó. Não vai ficar com sul? Aqui o encarregado da fogueira de São João Batista é o Odilon Reis da Silva. Seu nome? É o meu nome. Faz 43 anos que eu tomo conta dessa fogueira. Né? Quem deu a lenha foi o Cridudinho, e o Vardecido Dominguinho, e o João Tupim deu os varão. E a turma dos carreiros está tudo ajudando aqui na puxada. Que beleza, hein, seu Dilon? É, E o senhor ajuda a montar a fogueira também, né? Monta a fogueira desde o primeiro pau até o último pau. E eu, o João Tupim, o Nardo Genor e o Ney de Malaquia. E de 2 em 2 metros vocês fazem uma amarração. De 2 em 2 metros nós fazemos amarração de arame, mais 2 metros para amarração de cipó. Porque se não amarrar de cipó, não fica bento. Tem que pôr o cipó para ficar benta. Pra ficar bento. Cipó de São João, festa de São João. Cai, ela não cai. Muito importante sua informação. E no fim dela nós amarramos na ponta dela, mas na harpa, para não cair no meio do povo. E já faz quanto tempo que vocês fazem essa fogueira, hein? Quase 250 anos. Isso aí. Só que essa fogueira, uns anos atrás, ela era pequena, só 2, 3 carros de lenha. Mas desde que eu fiz a festa, em 1990, que ela foi filmada na Rede Globo, ela virou sucesso. É isso aí. É isso aí. Muito obrigado, viu? Eu que agradeço pela sua atenção. Falou. Bom trabalho. Obrigado. E que as bênçãos de São João recaia sobre todos nós. Todos nós. Obrigado. Deus, viu? Amém. Carreira de cavalo.